Satisfação total. E mais um vídeo novo no canal. E hoje é sobre defeito dessa Phaser 150. Já inscreva no canal aí, ativa o sininho aí, deixa o seu like. O novo cliente veio com essa moto aqui com barulho no motor. Vocês podem ver, ó, não vai dar para escutar bem. Assim mesmo. Como vocês podem ver aí, deu um barulho, às vezes não vai dar pra ouvir o áudio certinho do barulho do motor, mas ela tá com problema. Nós foi ver o problema, dizendo ele que tava andando na moto, a moto foi, o farol tava baixo, tava acabando a bateria, não tava descarregando, tava com problema. Nós foi desmontou aqui, ó, foi conferir o estator dela, porque ele trocou o verificador esse tempo atrás. Primeiro, eu fui resolver ver primeiro o problema da instalação, depois ver, porque esse ruído aqui aparenta muito com um rolamento, algum rolamento quebrado, virar brequinho. Aí eu fiz eu tirei aqui, vocês podem ver que eu vou ligar ela aqui de novo pra vocês verem. Quando eu tirei aqui, ó, aí ó, o barulho acabou. Tá vendo aí? Ó, vou voltar aqui de novo pra vocês verem, ó o barulho. Então eu vou fazer a desmontagem aqui do estator, pelo jeito aqui tá com o estator dela, eu vou desmontar e terminar o vídeo. Vou dar uma pausada no vídeo e depois eu vou dar continuação aí, beleza? E rapaziada, tá aqui o estator, como vocês podem ver aqui, ó, só de não precisa nem medir ele, nem pôr pra testar, já pode ver bem de cara que já tá queimado aqui, ó. Me aproxima aí. Tá vendo? Tá em curto, vocês podem ver aqui, ó. Tô na escada, bonitinho. Não sei se vai dar pra vocês escutar, ó. Vou mostrar. Aí, ó. Não pode entrar, tá em curto, tá vendo? O estator dela tá em curto. Esse estator aqui, ele não vai querer trocar, nós vamos rebobinar ele de novo, enrolar ele todo de novo. Aí eu vou testar ele na moto, eu vou dar continuidade pra vocês aí de novo. Aí rapaziada, terminamos aqui. Vocês podem ver que agora bora ver se tá. Aí ó, não tá nem roubando, não tá nem curto mais, ó. Tá com escala boa, agora nós vamos meter marcha ali, vai montar e ver como é que ficou. E rapaziada, dando continuação aí, ó, montamos aqui o estator, nós teve que enrolar tudo de novo. Vamos ver se ficou 100% agora a luz. Dá uma carinha também nela aí, tá? Vocês podem ver que o barulho, ó, o barulho é só no campo mesmo, no campo magnético. Vocês podem ver aí, calou o barulho, ó, nem barulho tá fazendo mais. Vamos testar agora que está carregando 100% a bicha. Chega mais aqui. Aí. Zerou não? Por quê? Vou falar, vou fazer, vou falar. Essa moto chegou ruim, estragada hoje. Mas aí eu pensei, se eu levar um carro é chegado mesmo. E eu vi a goiaba, bem na rua mesmo. Entendeu? Esse cara ia cobrar 500 para arrumar para mim essa moto. Ele fez 200, porque eu vi a goiaba. Ele pode arrumar, ele isola, como que é o nome daquela peça, sei lá? Estator, eu comprei o filho, ele tem que isolar, eu tenho que fazer. Vem aí no carro, é 100%. Falou, Ricardo.